acredito realmente no Pequenos Confeiteiros. Parece um sonho. A cozinha é enorme e incrível. O que estão fazendo? Ai, meu Deus! Mira bem e tenta acertar o avental. Vou fazer o melhor que eu puder. O quê? Era pra ser confeitaria, não uma aula de arte. Lindo. Acho que é um clássico. Oi, confeiteiros! Oi! Oi! Bem-vindos ao Pequenos Confeiteiros. Um de vocês verá o sonho se tornar realidade. Vai ganhar 25 mil dólares. Legal! Uma matéria na revista Food Network. Muito legal. E o título de campeão do Pequenos Confeiteiros. 25 mil dólares é muito. Porque um chiclete custa 50 centavos. Aí você pode comprar 50 mil pacotes de chiclete. Isso é bom demais. Eu sou Duff Goldman e essa é Valerie Bertinelli. E estamos aqui para guiá-los nessa tarefa. Tá bom. Mas primeiro, temos que terminar o avental. É o prêmio pro vencedor e o pontapé inicial do nosso desafio. Estão autografando. Não acredito. Vamos guiar um avental assinado por eles, se vencermos. Então, para descobrir quem leva para casa essa incrível obra de arte, vão ter que criar uma arte de respingo de sua autoria. Oba! Para o primeiro grande desafio, vocês vão fazer um bolo artístico de respingo. Beleza! Um bolo decorado com respingos de todas as cores. Quanto mais colorido e louco, melhor. Puxa, é legal demais. Ai, tô animado. Nunca fiz um bolo de respingos, mas já ouvi falar deles. Já vi vídeos online e eles são super legais. Tem 9 sabores diferentes de bolo nessas latas de tinta. Quando o tempo começar, corram e peguem uma lata pra descobrir que sabor de bolo vão fazer. Vocês têm 2 horas pra fazerem um bolo de arte de respingo no sabor designado. Vão fazer o bolo pra manter o seu lugar na competição. E pra ganhar esse avental lindão. Eu quero esse avental. E vão começar o bolo. Agora! Dá licença, peraí! Dá licença. Ai, eu quero esse. Isso! Eu peguei framboesa. Eu peguei gotas de chocolate. Eu peguei confete. Eu tô me sentindo pressionado com esse bolo. Porque é o nosso primeiro desafio. E eu quero ganhar o avental. Pra poder ter ele pro resto da minha vida. E acho que vou pendurá-lo no meu quarto. Não vou deixar minha irmãzinha tocar nele. É muito sagrado. Meu nome é Brady, tenho 11 anos e sou de San Angelo, Texas. Meu negócio de confeitaria se chama Brady's Bakes and Cakes. Faço principalmente bolos. Bolos para as festas da minha avó e outras coisas. Ela é minha maior cliente. Eu peguei confete! Vou fazer um bolo de confete e baunilha com creme de baunilha americano e um respingo de glacê real. Eu coloco a manteiga com os meus ingredientes secos e misturo até os pequenos pedaços ficarem visíveis. Porque no final, deixo o bolo mais macio. Um pouco mais dentro. Isso. Usei bastante confete, porque quero fazer o confete se destacar. Tá bom. Indo pro forno! Vou fazer meu creme de manteiga americano. Na verdade, é o creme de manteiga do Brady. O segredo do creme de manteiga do Brady é que 1/4 da manteiga é gordura vegetal, porque ela aumenta a mistura e também dá um pouco mais de estabilidade. Ninguém roubou minha ideia. Porque é o creme de manteiga do Brady, não dá certo com mais ninguém. Devia virar marca registrada. É, acho que ficou bom. Quantas pessoas vão usar glacê real na arte de respingos? Eu vou! Eu não! Eu não quero ser como os outros, quero ser eu mesma. Eu sou Taylor, tenho 11 anos e sou de Roanoke, Virgínia, a melhor cidade do mundo. E eu tô finalmente aqui! Adoro confeitar e também adoro jogar softball. Já joguei no campo interno e no campo externo, como batedor e às vezes receptor. Eu acho que eu vou ganhar o campeonato de confeitaria infantil porque eu sou extremamente competitiva e eu sou uma ótima confeiteira. Vou fazer um bolo de baunilha com creme de chocolate e amendoim torrado pra ficar meio crocante e dar um pouco de sabor extra. Pro
meu bolo de baunilha, em vez de botar uma colher de chá de extrato de baunilha, eu vou colocar duas colheres, porque eu quero que eles fiquem com muito gostinho de baunilha para as papilas gustativas deles. Indo pro forno! Não quero que seja apenas um bolo de baunilha simples, por isso eu vou fazer um creme de chocolate. Coloco a manteiga na batedeira, adiciono o açúcar de confeiteiro, um pouco de leite. Depois eu acrescento o chocolate amargo derretido, porque acho que chocolate amargo dá mais sabor. E aí eu boto só um pouquinho de cacau em pó pra dar um toque super especial. A Taylor usou um monte de sabores no bolo e não foi baunilha. Parece que tem muito chocolate. Alguém tem um açúcar de confeiteiro? Eu tenho. Posso usar? É claro. Eu amo chocolate. O chocolate me ama. Meu nome é Tarek, eu tenho 13 anos e sou de St. Louis, Missouri. Eu faço bolos com a minha mãe desde que eu tinha uns 5 ou 6 anos. Mas agora eu sou melhor que ela. Ela acha isso também, então... eu acho que eu posso dizer isso, né? Quando eu não tô confeitando, eu amo tocar violino, piano e construir coisas. Uma vez eu até construí um set do programa, vocês acreditam? Ficou incrível. Eu fiz as estações de trabalho com os mixers e fiz a mesa dos jurados com eles. Eu até fiz uma mini versão de mim esperando entrar no programa. Eu tô muito animado por ter pego o chocolate, porque eu faço um bolo de chocolate muito bom. Você não viu nada. Eu tô fazendo um bolo de chocolate com recheio de framboesa e ganache de chocolate amargo. E um creme de chocolate e baunilha. E glacê real pro respingo. Pro meu bolo de chocolate, eu adiciono pó de café, que dá um sabor mais enriquecido e gostoso pro chocolate. E aí eu levo pro forno. Eu tenho que fazer um recheio de framboesa, porque eu não quero que fique com excesso de chocolate. Todo mundo indo bem? Tô indo. Você disse só, tô indo. Não é bom, é mais ou menos. Eu sou Sophie, tenho 12 anos e sou de Stansbury Park, Utah. Sou uma garota bem feminina e obcecada por tudo cor-de-rosa. Confeitar é o que eu mais gosto de fazer e amo balé. E adoro aprender os passos. Tem a posição preparatória, a primeira posição, segunda, terceira. Ah, espera, eu errei, desculpa. Ué. Tudo bem, deu pra entender. Vou começar. Peguei laranja. Ué. Não gosto do sabor de laranja, mas vou botar um monte delas na minha sobremesa pra eles reconhecerem logo o sabor. Vou fazer um bolo de baunilha com laranja e cobertura de cream cheese de laranja. Como respingo, vou usar glacê real, porque tem uma boa textura. Se os respingos ficarem muito líquidos, eles vão espalhar. Mas se ficar muito grosso, os respingos não vão respingar. Pra fazer meu bolo de baunilha e laranja, eu alterno adicionando os ingredientes secos e os molhados pra ficar homogêneo. Aí, eu adiciono as raspas de laranja. Raspas de laranja vão dar um sabor agradável e gostoso. Tô cruzando os meus dedos. Indo pro forno, não vou usar o extrato de milho porque dá um sabor artificial. Alguém tem açúcar de confeiteiro? Eu tenho. Valeu. Meu nome é Tori, eu tenho 12 anos e sou de Nashville, Tennessee. Eu sou muito competitiva. Eu faço um monte de esportes diferentes, tipo futebol, basquete, vôlei. E eu posso ficar muito competitiva na confeitaria também. Tipo, sai da minha frente, esse é meu granulado! Vamos começar. Se eu ganhar, com certeza eu vou dar parte dos lucros para a Fundação de Fibrose Cística. Eu fui diagnosticada quando tinha 3 anos. Eles foram tão bons para mim e para minha família que eu acho que eu não posso deixar de retribuir. Eu peguei bolo de framboesa, então eu vou fazer um bolo de framboesa, é claro. Com creme de manteiga de framboesa e glacê real pros respingos em cima. Pra conseguir o sabor de framboesa no meu creme de manteiga, eu decidi adicionar framboesas frescas. 90 minutos, confeiteiros! Faltam 90 minutos! Bolos com arte de respingos! Pra massa do meu bolo de framboesa, eu adiciono purê de framboesa pra dar o sabor da fruta. Ai, não. Minha massa não ficou legal. A consistência tá errada. Eu esqueci a manteiga. Ai, meu Deus. Esse foi um grande erro, porque se não botar manteiga no bolo, a textura da massa não fica legal. E o aspecto é nojento.
Eu tenho que jogar toda essa massa na lata de lixo e começar tudo de novo. A Tori tá jogando a massa fora. Caramba. Eu não tenho tempo pra isso. Tá brincando, né? Respira fundo. Imediatamente, eu comecei a fazer uma nova massa de bolo de framboesa. Essa parece muito melhor. Muito melhor do que a primeira. Eu tenho que acelerar o máximo possível. Sophie, oi? Sabe onde tá o óleo vegetal? Óleo vegetal? Tá ali. Bem ali. Certo, obrigada. Essa cozinha é tão grande. Meu nome é Sofia, eu tenho 10 anos e eu sou de Nashville, Tennessee. Eu amo desafios e eu sou super, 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 hiper competitiva. Eu faço jiu-jitsu. É uma defesa brasileira. Então, tomem cuidado. Eu serei a próxima campeã desse programa.